Estamos aqui no pavilhão da Ribeira Grande, onde atualmente e neste momento decorre mais uma partida da quarta jornada da modalidade de futsal adaptado, que é mais uma competição que é potenciada e promovida pela Associação de Futebol de Ponta Delgada, e neste momento trazemos para a conversa, para falar connosco, Paulo Ferreira, treinador da equipa Aurora Social. Boa tarde, Paulo Ferreira. Em primeiro lugar, pergunto-lhe que importância dá a esta competição organizada pela Associação de Futebol? É uma importância muito boa para os pequenos que estão a trabalhar com eles no futsal adaptado, que é importante para eles, só para a preparação física que nós damos a eles. É muito importante e o fair play que a gente precisa. Neste momento, quantos atletas têm a Aurora Social? Atletas, tudo masculinos. E qual é o objetivo que tem para este campeonato, a equipa? Qual é o objetivo da equipa? O objetivo da equipa era ganhar o campeonato, mas não conseguimos porque a equipa das Laranjeiras Clube é superior à nossa, entre as idades que são jovens e as idades que nós que estamos, somos 30 e tal, 20, 40 e tal, porque já foi uma diferença muito grande de idades e a nível dos desportos tem que ser com um bocadinho de paciência. Acha que este tipo de competição e de campeonato é importante para potenciar a modalidade do futsal adaptado? Sim, porque para todos os gostos, que a gente queira que não queira, essa modalidade, para mim, é das melhores competições que há a nível mundial. Muito obrigado por ser tanto, Teres. Obrigado. Foi então aqui a conversa que nós temos com os dois treinadores do jogo que vai decorrendo agora neste momento entre a Laranjeiras Clube e a Aurora Social, partida que conta para a quarta jornada do Campeonato de Futsal Adaptado, que é uma competição que também é promovida e organizada pela Associação de Futebol de Ponta Delgada.